Fórum Advocacia Município Bobonaro lamenta a resolução do Conselho Ministro Açaí, que possibilita teste swab nasal obrigatório para a população em Sira. Fórum Advocacia Município Bobonaro lamenta a resolução do governo que o teste swab obrigatório para a população em Sira. Também considera a atuar princípio no normas legais, neve prevê a Constituição RTL. Porta-voz Fórum Advocacia Município Bobonaro, Pedro Noronha, lhe conferência imprensa terça-feira. Lamenta o governo na resolução, também considera viola a Constituição RTL artigo 19. Porta-voz Nehusuba, equipa centro integrados estão em crise, ato prepara fato em quarentena no isolamento. Hoje da governo lhe conselho ministro, halo alteração para decreto, governo número 24/2021, conoba medida. Execução declaração estado de emergência, nebe efetua o decreto governo número 24/2021, alteração ba decreto lei ne po objetivo atuhalo teste sua obrigatório ba população sira. Nune ami lamenta teves po atuação nidane, tamba la cumpriona princípios no normas legais nebe prevalece ia estado de direito democrático idane. Não disse a atuação da resolução do governo passou obrigatório nemos halo ona violação da Constituição RTR, artigo 28, nebe culia conaba direito ba resistência no defende andrasi. No Código Penal, artigo 124, conaba crime hasoru humanidade. Ponto focal Fórum Advocacia Município Bobonaro, domingo estudego, russo governo, o enhira hasai resolução tem que criar uma condição. Atos lima. Será que resultado se atos lima né, atos ira retam positivo? E há uma condição galera, atu isola galera. Loriba quarantina. Governo se deu que estabelece laboratório com nova teste sua apnia e há município hotu. Também está aí. Território nacional afeta uma positivo COVID-19. Mas vê. Atualmente, paciente positivo COVID-19 e o município de Bobonaro está com muito grito e a Fatin Ida Batugade Motain. Rússia Fronteira Bobonaro, Humberto dos Santos, ba RTL.